O Neckar Stadium, construído em 1931, apanha um público de 60 mil espectadores. O estádio fica à beira do rio Neckar, que divide a cidade de Stuttgart. Aliás, uma cidade das mais lindas, mais acolhedoras possíveis. O Brasil traz uma surpresa de última hora. Não joga Reinaldo, que durante o treinamento de ontem sentiu o tornozelo, tentou ainda disfarçar um pouco. É claro, o Reinaldo gostaria de estar presente hoje frente à seleção da Alemanha. Mas acontece que não teve a mínima condição hoje. Foi vetado, cortado e joga César. Aí está Reinaldo no banco de tênis, nem está de chuteira. O Brasil, portanto, sai com Valdir Pérez, Edevaldo, Oscar, Luizinho e Júnior, Toninho Cerezo, Sócrates e Zico, Paulo Isidoro, César e Éder. A seleção da Alemanha com a sua força máxima. Schumacher, Gaud, Hans, Forster e Briegel, Schuster, Breitner, Hans Miller, Magath, Fischer e Rummenig. E o treinador Derval tem ainda no banco Imel, Dietz, Dremler, Algover e Borcher. Capitão Sócrates, todo dirigente, não. É do funcionário do banco, é do funcionário da policultura, é o funcionário do hotel, todos eles esperando o dia de hoje para que a sua seleção possa devolver pelo menos a derrota. Já não querem por 4-1, mas 0-0. Está bom para a Alemanha. Aí está o jogador Schuster, que deve jogar apenas um tempo. Ele chegou durante o treinamento, o último treinamento da seleção da Alemanha. Inclusive, a Alemanha joga sábado pelas eliminatórias da Copa do Mundo em Helsinki contra a Finlândia. Começa o grande espetáculo. É um jogo dificílimo para o Brasil. É o grande teste para o Brasil. Daí Toninho Cerezo. Zico. Toninho Cerezo tem na frente César. Éder. Um pouco mais atrás, Sócrates. Ainda Éder. Voltava Rummenig dominando para a seleção da Alemanha. Hans Miller. Virando para Fischer. Olha o caos. Desce bem o lateral da Alemanha. Um pouco mais atrás para Schuster. Toninho Cerezo dividiu, ganhou. César. Jogador Breitner. Hans Miller. Breitner. Tudo isso dentro do campo ofensivo da Alemanha. Miller. Toninho Cerezo foi bem para a bola. Na sobra, Foster. Magath. Levando a marcação ali de Paulo Isidoro. Breitner fica mais à esquerda, bem Sócrates. Hannes. Paulo Isidoro chegou um pouco tarde. Bola tocada pela linha de lado, arremesso da seleção da Alemanha. Deu bandeira, confirmou o árbitro Clive White. 1:30 do primeiro tempo aqui em Stuttgart. 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Breitner. Boa bola colocada. Saía descida e a boa de Hans. Olha o cruzamento. O cara apareceu, tocou pela linha de fundo. Briegel. Na primeira boa jogada e exatamente nas costas dos laterais. Pelo menos agora nas costas de Edevaldo. O treinamento de ontem foi o grande erro anotado da seleção brasileira. Vamos acompanhar a cobrança do escanteio pela ponta esquerda para Rummenig. Sócrates, Magath e o tiro de meta para a seleção do Brasil. Esporte e Saúde, 81, o ano do esporte na Globo. Lançamento de Júnior para o campo de ataque do Brasil. Schuster, Sócrates, Magath, melhor para o brasileiro Sócrates, Edevaldo, Toninho Cerezo fazendo o pivô, Zico fugiu pela meia esquerda, Júnior também, Júnior, quando quiser Zico sair, Júnior,
na dividida melhor para o jogador da Alemanha, Hahn. Voltou Júnior. Breitner. Éder. Zico, grande toque de calcanhar para Éder. E o torcedor alemão gostou. Tentou pegar de primeira o Éder. Tiro de meta para a seleção da Alemanha. Aí o goleiro de boné é o Schumacher. É que o sol está contra ele. Foster. Miller. Quatro jogadores do Brasil tentando a posse de bola. No toque. Bateu no rosto do árbitro inglês. Foster. Breitner. Kautz. Lá no campo de ataque, fugindo Fischer. Luizinho. Valdir Pérez. Assustou o torcedor brasileiro. Parece que patinou Luizinho. Edevaldo com Paulo Isidoro. Procura se organizar a seleção do Brasil no campo intermediário defensivo. Bem lançado Sócrates. Zico melhor ainda. Chamou a marcação do central. Tentou Zico. Hane. Sentiu na dividida Zico. Hans Miller. Paulo Isidoro estava lá. Valdir Pérez. Treinador Tere Santana, médico. Nele Lasmar. Seria bastante preocupado. Lançamento de Éder para Zico. Foge Edivaldo pela ponta direita. Lançamento errado para Edivaldo. Cobertura bem feita por Foster. Magath. Breitner. Central Hahn. Rummenigge. Lá no comando Fischer. Magath é o verdadeiro ponteiro esquerdo. Éder. Bom contra-ataque do Brasil. Desce em boa velocidade. Zico vai pelo miolo. Éder. Quem voltou foi Rummenigge. Saiu o cruzamento para Zico. Toque de cabeça de César. Tocou de cabeça e quase, quase inaugura o marcador para a seleção do Brasil aqui em Stuttgart. Bem na linha de fundo, saiu o cruzamento. E o pé do Schumacher pegou realmente o jogador brasileiro. Uma grande oportunidade desperdiça o Brasil no contragolpe rápido de Éder. No lance normal a gente não entendeu porque o César caiu, mas depois da repetição o pé direito do Schumacher acertou em cheio o frontal do brasileiro. Gerson na marca de 5 minutos e 50 segundos, 0 a 0 e o Brasil quase faz gol. Exatamente, mas o Luciano, o nosso time está bem plantado ali no meio, não há problema nenhum. É preciso só essa marcação nas extremas, porque o selecionado alemão colocou quatro, às vezes cinco, ele coloca quatro, às vezes cinco homens no meio do campo, exatamente para atrair a atenção dos jogadores brasileiros no meio do campo, para fazerem os lançamentos para as extremas, principalmente para o Rummenigge. Agora esse ataque nosso é muito bom também. Tem que alguém se meter também nas extremas, porque os laterais alemães estão avançando e estão dando oportunidade para os lançamentos dos homens de meio do campo. Nosso time não pode ficar muito atrasado, sustentando essa pressão que faz a seleção alemã. Olha, o Brasil ganha César, mas o Sócrates não partiu porque o árbitro paralisou marcando a falta. Na dividida, César ganhou. Cobrança de falta para a seleção do Brasil dentro do seu campo de ataque. É aquele detalhe, às vezes um jogador não vai bem numa partida, foi o caso do César, entra numa fogueira danada como essa e até agora vai bem. Vamos torcer para que fique assim. Toninho Cerezo. Júnior. Paulo Isidoro ficou ali para a meia esquerda. Daí para Júnior. Lutou ainda Paulo Isidoro. Júnior. Recuperação tranquila para Friegel. Toninho Cerezo vai lá com Hans Miller. Éder. Lançamento no comando para César. Ele está entre quatro jogadores da Alemanha. Magath.
O arremesso é alemão. Hannes. Dividiu com Éder, Zico. César. Bom toque de bola para Éder. Daí para César. Invadiu com Zico. E o Éder pediu devolução. Caldo. Aperta a marcação, o time do Brasil. Hans Müller. Volta Sócrates. De calcanhar. Júnior. Vai ganhando os aplausos do torcedor alemão. Luizinho. Júnior. Lançamento errado, totalmente errado para Magath. Breitner. Terceiro de Brigal. Levando Paulo Isidoro, Toninho Cerezo. Apenas acompanhou o lance, o árbitro, Cleve West, estava em cima. Cobrança do tiro de meta para a seleção brasileira. Oscar. Sai para Sócrates. Júnior. Éder. Zico. No combate com Schuster. Outro jogador perigoso, Fischer. Breitner. O Menig lançado. Valdir Pérez. 9 minutos 30 segundos do primeiro tempo aqui em Stuttgart. 0 para a Alemanha, 0 para o Brasil. Oscar. Júnior. Paulo Isidoro, Sócrates fica lá pela meia esquerda. Toninho Cerezo. Sócrates, na antecipação melhor, bem colocado. Central Hannes. Rubenic. Caldo passou. Cruzamento de Rubenic, bateu no brasileiro. Exatamente no Toninho Cerezo. Escanteio pela ponta direita que favorece a seleção da Alemanha. Até hoje, Brasil e Alemanha jogaram 9 vezes. Caos. Ao invés do lateral, tiro de meta. E dessas 9 vezes, o Brasil venceu 6, empatou 2 e apenas perdeu uma vez. Exatamente aqui em Stuttgart, em 1968. 2-1 para a Alemanha. Paulo Isidoro. Sócrates, Oscar. Luizinho. Júnior. Procura fugir da marcação, Zico. Luizinho lá pelo lado esquerdo com o Cerezo. Boa fuga de Júnior. É para César. Hans Müller. Divide ali com o Rummenigge. O arremesso é para a seleção brasileira. Lá vai Éder. Tentando César. Schumacher. Onze minutos, 30 segundos, 0 para a Alemanha, 0 para o Brasil. Breitner. Kautz já se mandou. Júnior. Parabéns ao ataque da Alemanha. Rapidamente a conexão para Éder. Cerezo vai sem a bola. Cerezo vem pelo lado esquerdo. César no comando. Zico tentando fugir. Zico. É que o Schuster, que marca o Zico, não foi bobo, não. Brigel. Muita indecisão da zaga da Alemanha. Breitner. Virando lá para Schuster. Na última partida, a Alemanha venceu a Áustria por 2-0. Dentro das eliminatórias. Lançou mal o Júnior. Tentou corrigir o César. Breitner. Rummenigge. É o grande ídolo. Luizinho Valdir Pérez. Esporte é determinação. 81, o ano do esporte na Globo.
Sócrates pela ponta direita. O carrinho foi de Rani. Deve cobrar o Éder. O Éder sai lá da ponta esquerda. É um meio gol, né? Escanteio do Éder pela ponta direita, é perigo para todo mundo. Mesmo com Schumacher no gol. Ajeitou ali com carinho, 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Tirou a bolsa para não atrapalhar o fotógrafo. Bateu o Éder, fechado, perigoso! Tocou na trave! Mas é demais! E o torcedor alemão só ficou no... Quase que entra assim. Lá vai a Alemanha. Ia! Éder, está livre! É para ele. Olha o gol do Brasil, Schumacher. Adiantou um pouquinho, Zico. Foi pena. Seria o gol de número 501. Schuster, Paulo Isidoro, quando fugia, recebeu a falta. 14 minutos, 20 segundos. Uma bola na trave, um gol perdido pelo César. Luizinho. Toninho Cerezo. Júnior. Paulo Isidoro. Virando até Oscar. Tentativa lá no comando com César. Schumacher. Procura sair rápido da seleção da Alemanha. Scout. Hans Müller. Scout. A descida é boa. Rummenig. Cruzamento para Fischer. O cara estava bem colocado. Coloca pela linha de fundo. O escanteio é da Alemanha. Cobrança para Miller. É outro jogador que bate fechado também. Olha o Valdir Pérez. Toque de cabeça, Sócrates em cima do gol, afasta! Em cima da linha de gol, Sócrates salvou! Aí a Alemanha também criando um sufoco danado para o Brasil. A cabeçada foi de Fischer. E subiu à frente de Oscar. E a falta da Alemanha nas proximidades da grande área. Magat, Valdir Pérez. Grande saída, mas grande saída de Valdir Pérez. Aí um grande jogo, Brasil-Alemanha. A Alemanha é considerada a melhor seleção da Europa. Sócrates. Éder. Luizinho. Levou a marcação de Breitner. Outra vez para Éder. Cruzamento para Paulo Isidoro, matou bem. Virou. Bola dividida, tocada pela linha de fundo. Paulo Isidoro tentou pegar a entrada de Zico. E também a penetração do Luizinho. Entre um e outro, ficou sobrando para o Luizinho. Pelo lado esquerdo, a cobrança para Júnior. Saiu o cruzamento para Sócrates, bem colocado, central, Hans. O único jogador com real possibilidade para tentar cabecear é o próprio Sócrates, que é mais alto. Porque a retaguarda alemã, toda ela sobe. Só numa falha. Breitner. Recuperação de Toninho Cerezo para a seleção brasileira. Júnior. Hans Müller ficou, recebe falta. Não gostou da marcação do Clive White da Inglaterra. Cobrança para Éder. Zico nas proximidades da grande área, agora já dentro da grande área. César também, Paulo Isidoro, Sócrates vai para lá. Lançamento para Zico. Schuster cortou. Edevaldo.
Foster. Fischer. Ainda Fischer. Brigel. César. Magath. Lançamento de Kautz. Miller. Falta de Talinho, Cerezo derrubando Schuster. 18 minutos, 30 segundos. Está aí a Alemanha. Júnior. Vai chamar a atenção o árbitro inglês. Derrubando Kautz. Todo cruzamento desse para uma equipe sul-americana representa perigo. Levantou Kautz, Valdir Pérez, Oscar. O arremesso é para a seleção da Alemanha, Magath. Brigel. Na linha de fundo, Valdir Pérez. Esporte a determinação 81, o ano do esporte na Globo. Luizinho, Sócrates, Toninho Cerezo, Zico, Éder vai se aprofundando, bem lançado, bateu pro gol, Schumacher. Coloca fora da grande área para Magath. Brigel. Hane. Breitner. É um jogador agora na meia cancha. Só que o Sócrates nesse carrinho está perfeito, está perfeito. Mal é, Éder. Mas o Breitner vem destacando o campeonato alemão exatamente na função de homem de meia cancha. Lançamento longo para Rubenig. Valdir Pérez. E o árbitro marcou obstrução. Veja na repetição dentro da grande área. Oscar foi para a bola. Levou o cotovelo também. Clive White. Deu obstrução, são dois lances para a seleção da Alemanha. Olá. E a barreira da seleção brasileira deve estar ali dentro do gol, né? Quase dentro do gol. É uma situação altamente difícil. Não precisa dizer que todo o time do Brasil está aí dentro. Se pudesse, até o Tele Santana iria para lá. Lançamento para Hans Miller. Mas passou. Tirou ali quase uma lasca da trave. E o Valdir Pérez estava do outro lado. Tinha a mínima condição. Torcedor alemão continua vaiando a decisão do Clive White. Luizinho. Recebeu de Éder. Toninho Cerezo. Oscar. Zico. Júnior saiu da lateral esquerda na lateral direita. Sócrates. Lançamento para Toninho Cerezo é muito bom, mas é muito bom. Estou virado em primeira. Ganha escanteio o Brasil pelo lado esquerdo. Vai cobrar Éder. Bom, do lado esquerdo, fazer gol olímpico Éder é difícil, hein? Esporte e disciplina, 81 ano do esporte na Globo. Foster.
Riegel. Zico levou, mas houve a falta marcada. Falta exatamente do Paulo Isidoro. Virou Breitner. Hans Miller. Joseph Breitner. Lumenick. Lá na ponta para Kaut. Saiu. Apenas tiro de meta para a seleção do Brasil. Edevaldo. Sócrates. Recebendo Zico com César lá no comando. Lançamento para ele. Paulo Isidoro na sobra. Ganhou de Hans Miller. Tem Briegel. Briegel chegou e cortou. Um dos melhores jogadores da atualidade no futebol da Alemanha é o Briegel. Éder pela ponta direita. Jupp Derwall, técnico da Alemanha. Se o Tele está preocupado, ele está mais ainda. Bateu Éder, Zico desviou. Mas o tiro de meta é para a seleção da Alemanha. Esporte a lazer, 81 é o ano do esporte na Globo. Zero para a Alemanha, zero para o Brasil, aqui em Stuttgart. Schuster. Miller. Marcou a falta do Sócrates sobre o Miller. Valdir Pérez pedindo para marcar. Miller. Miller. Bateu no pé do Sócrates. Quando a jogada é pelo lado esquerdo da Alemanha, toda a defesa do Brasil se concentra pelo lado direito. Se alguém entrar lá, as costas do Júnior, vai complicar. Reposição para Breitner. Miller. Desvio do Fischer, é uma jogada que ele entra em diagonal da direita para a esquerda e bate para o outro lado. É uma jogada comum. 26 minutos, Gerson 0 a 0. É, o jogo está equilibrado, porque a Alemanha já fez bons ataques, mas o Brasil também. O Brasil tem que explorar um pouco mais o lado esquerdo, quer dizer, direito. Da Alemanha, o Kaut, exatamente entre o Kaut e o Hannes. Ali está a mina do negócio. O César não pode vir para o lado direito. Ele tem que entrar pela meia esquerda para facilitar todo mundo. Ainda há pouco, 10 minutos atrás, teve o interesse, teve uma boa jogada exatamente naquele setor. E o time alemão está chegando. Deixa o time alemão chegar. Não pode dar campo demais. Agora, os lançamentos vão existir exatamente para o jogador César, que pode tranquilamente bater o Hannes e o Foster tranquilamente na velocidade. O time brasileiro está bem, não está mal não. Schuster. Que lance de corpo. É o ombro a ombro. Toninho Cerezo. César. Toninho Cerezo. Olha o César penetrando. Zico também. Toninho Cerezo. Zico vai bem como ponteiro. Bateu pro gol, Schumacher. A bola desviou. E o Schumacher estava muito bem colocado. Miller. Breitner. Sócrates estava colocado exatamente na posição do Cerezo. Marcou o árbitro a falta de Paulo Isidoro. Falta cometida pelo Paulo Isidoro. Daqui a pouquinho você terá imagem aí no Brasil, aqui do Neckar Stadium.
em Stuttgart. Cobrança de falta para a seleção da Alemanha nas proximidades da grande área. Breitner. Oscar. Tirou bem de cabeça. Paulo Isidoro. Paul. Hans Müller. Oscar. Foi Sócrates quem cometeu a falta. Minutos 30 segundos do primeiro tempo, 0 para a Alemanha, 0 para o Brasil. Lá vai Breitner. Hans Müller do lado dele. Müller. Oscar. Scout. Lutava com Éder, Toninho Cerezo. César já fugiu. Zico. Boa bola para Éder. Toninho Cerezo desce bem pela linha direita. O Éder tentou, mas não deu. Briegel. Breitner. Rummenigge. Contra Luizinho. Cruzamento para Fischer. Gol! Da Alemanha, Fischer. E o Derval. Aplaudindo a jogada que foi feita exatamente do lado esquerdo da defesa do Brasil. Júnior chegando atrasado, Luizinho na cobertura. Fischer completou 1 a 0 a Alemanha. Ontem no treinamento aconteceu tudo isso. Quando os reservas ganharam de 4 a 2. Exatamente isso. Vai complicar o jogo, Gerson. Exatamente, vai complicar, mas isso já vem acontecendo há muito tempo. Olha aí. Olha o César. Tentava ali com o Toninho Cerezo, defesa aberta do Brasil, hein? Esse lado esquerdo. O Júnior está avançando demais e o Luizinho fica sacrificado na saída. Ele sai, fica inteiramente sozinho. Um homem na frente da área, ou dois homens na frente da área. Só com o Oscar. O Oscar não dá para segurar os dois. É muito difícil. E o Fischer, que vinha do lado esquerdo penetrando, passou na frente do Oscar e fez o gol. Exatamente o que todos estão dizendo sempre. É muito apoio dos laterais sem marcação. E sabendo que os times europeus só jogam a base de lançamento pelas extremas. Inclusive, o Oscar e o Luizinho estão sustentando uma briga ingrata contra o Rummenigge. Um tem que encostar e o outro tem que sobrar. Agora, quando o Rummenigge entra do lado esquerdo, aí a coisa fica feia, realmente. Falta de Schuster, derrubando o Zico. 1 para a Alemanha, 0 para o Brasil em Stuttgart. Cobrança para Éder. Olha a distância que ele toma. Lá vai Éder. Uma bomba. Grande defesa de Schumacher. Uma bomba de Éder. Foster. Rummenigge. Vinha voltando Éder. Briegel. Esperando o lançamento de Hannes. Magath. Em Montevideo, a Alemanha saiu na frente e o Brasil virou. Magath. Éder ficou, Magath. Na dividida foi bem Oscar. Éder, Zico. Pode sair um bom ataque da seleção do Brasil. Zico para Éder. É questão de acreditar. Perdeu a linha da bola. Éder. Cruzamento para Zico. Melhor colocado, Forster. Júnior. Falta de Schuster. Cobrando Toninho Cerezo. Para Zico. Bateu de primeira, passa esquerda. De primeira com Zico entre os dois zagueiros da Alemanha.
Foi muito rápido e inteligente, Cerezo. Esporte é vida, 81 anos do esporte na Globo. Dominando o Luizinho pela quarta zaga. Júnior. Éder. Breitner. Kaut. O arremesso é da Alemanha. Um para a Alemanha, gol de Fischer. Zero para o Brasil. Luizinho. Oscar. Estava bloqueado, acabou colocando pela linha de lado. O arremesso lateral é para a seleção da Alemanha. Breitner. Hani. Magat. Friegel. Cruzamento perigoso, Oscar Edvaldo. Paulo Isidoro. Friegel na bola. Bola colocada atrás para Oscar. Luizinho. Sócrates a todo instante pede calma a todo o time do Brasil. Zico. Luizinho. Sócrates vai lá para o comando do ataque. Júnior, Zico, Paulo Isidoro. Boa bola para Zico. De primeira para Sócrates. Desce bem o Brasil. Ainda Sócrates. Júnior. Cruzamento para Zico. Desvio da zaga alemã. Schumacher queria o tiro de meta, mas houve realmente o escanteio. Lá vai o Éder. Zico na pequena área, Sócrates também. Oscar lá na grande área. Bateu Éder, muito aberto. Quase pegou fora do lance, uma falta do César, empurrando o zagueiro da Alemanha. Esporte e a participação. 81, o ano do esporte na Globo. Gaut. 36, primeiro tempo, 1 a 0 Alemanha. Schuster. Tá valendo. Ficou o Júnior, Toninho Cerezo na cobertura, no cruzamento para Fischer, está impedido. O juiz não viu, bandeira deu. Luizinho afastou. Magat. Hans Miller. E agora sim, na segunda vez, no segundo impedimento, o árbitro, Clínio Weiss, marcou. Colocando fora da grande área, Valdir Pérez, Oscar, Sócrates. Zico. Lançamento para Toninho Cerezo, Magat. Schumacher. Breitner. Schumacher. Foster, dois jogadores do Brasil brigando. Edevaldo, cabeceou sem olhar. Cerezo, Luizinho, consertou tudo para o Brasil. Júnior. Recebendo o Éder, Domingos Cerezo. Júnior foi bem lançado, boa oportunidade. Cruzamento para César, tentou virar de primeira. O Júnior tem o auxílio de Éder. Lançamento para César, dois zagueiros. Fica muito difícil. Magat. Gaut. Evita Júnior, mete boa bola para Magat. Breitner. Paulo Isidoro foi combater. Rummenig. Luizinho de leve. O arremesso lateral para a seleção da Alemanha. Oito minutos do primeiro tempo, 1 a 0 Alemanha, gol de Fischer.
Hans Miller, Breitner. Tinha ninguém do Brasil. Briegel. Magath. Hans. Cortou Toninho Cerezo, Sócrates Cerezo. Zico Brasil tem que partir rapidamente para o ataque. Zico limpou. Toninho Cerezo. Paulo Isidoro vai descendo. Edevaldo também. Paulo Isidoro. Breitner. Tem condição legal, marcou bandeira. Valdir Pérez. Grande saída de Valdir Pérez. O bandeira não marcou nada. Tinha condição legal, sim. Sócrates. Oscar. Edevaldo. Foi uma ótima saída do goleiro Valdir Pérez, evitando o segundo gol da seleção da Alemanha. Júnior, Sócrates, Mal. Não está bem no jogo hoje, Sócrates. Oscar. Toninho Cerezo. Zico. Vai na armação do Brasil, na criatividade. Grande bola para César, olha o pé esquerdo. Éder, uma pompa. Mas à direita. Tinha que bater de primeira com o pé esquerdo. Numa boa jogada do ataque do Brasil. Esporte é vida. 81, o ano do esporte na Globo. Lançamento de Schuster. Demorou demais o Breitner. Para a felicidade do Brasil. Breitner. Magath. Toninho Cerezo. Que bola! Cinco para Éder, lançou mal. Deu certo ainda. Tem que tocar na frente. Éder. Júnior. Sócrates. Edevaldo. Sócrates. Boa bola para Júnior. Cerezo. Júnior na cobertura. Zico. Cerezo. Edevaldo. Sócrates. Júnior, se quiser, Éder. Zico saiu para receber. Éder. Lá vai o cruzamento para Paulo Isidoro. Subiu de cabeça. Paulo Isidoro, com uma vontade fora do comum, subiu com Briegel e ganhou, hein? Vamos caminhando para o final do primeiro tempo. Gerson, 1 a 0 Alemanha. Olha, eu continuo na linha. Eu acho que a seleção brasileira está jogando bem. Está marcando mal, mas do meio do campo para frente tem criado grandes oportunidades. É só ter um pouquinho mais de calma, daí. Daí para frente é só um pouquinho mais de calma. A movimentação do César, embora esteja um pouco subido da partida, mas quando ele se mete pela meia esquerda, ele abre um espaço terrível para as jogadas de frente. Agora, os homens do meio do campo, principalmente Zico e Sócrates, estão encostando bem. Agora, tem que ter alguém para dialogar. Acho que o Paulo Isidoro deveria encostar um pouquinho mais todas as vezes que o Sócrates ou o Zico, quer dizer, no caso, o Sócrates com a bola ou o Zico, com a bola, o Paulo Isidoro deverá encostar para facilitar tudo. Agora, a seleção do Brasil, se marcar um pouquinho mais corretamente na sua zaga, principalmente lá do lado esquerdo, a coisa vai melhorar tranquilamente. Virando Paulo Isidoro para Éder, 42 minutos 30 segundos do primeiro tempo. Júnior, Zico, saiu o Brasil. César podia ser lançado, Edivaldo. Boa bola, bateu mal. Que azar do Edivaldo. Balançar muito a cabeça mesmo, porque a bola veio como ele queria. Eu disse que não lançamento do Zico, o Zico ergue a cabeça, vê o Edivaldo penetrando.
É a vez da Alemanha, Breitner, Rummenig, Valdir Pérez saiu, não tem goleiro, Luizinho, Luizinho! Cortou, que sorte! Hans Miller, Júnior, agora o Valdir Pérez também saiu, fechou o ângulo. Na volta o Luizinho com toda aquela categoria e também com um pouco de sorte, cortou. Oscar vai marcar a falta, o árbitro inglês. Clive White, é frontal a meta do Brasil. O goleiro Valdir Pérez. É um jogo emocionante. Barreira do Brasil, fecha o canto direito de Valdir Pérez. Breitner, Magath, Rummenig, bateu na barreira. Por isso que o Valdir correu ali. 44 minutos e 20 segundos. Escanteio para a seleção da Alemanha. Hans Miller. Luizinho. Miller. Lá vai cruzamento de novo, Oscar. Paulo Isidoro recebe falta. Final de primeiro tempo aqui no estádio de Stuttgart. Neckar Stadium. 44 minutos 56 segundos. Luizinho. Paulo Isidoro. Vamos ver se há tempo ainda para a seleção do Brasil chegar no campo de ataque. Zico. Toninho Cerezo está lá na frente. César também. Éder, lançamento para César, Schumacher. O Bandeira já avisou o árbitro, Clive White, que o tempo regulamentar está esgotado. E a seleção da Alemanha toca a bola nesse final de primeiro tempo. Hans Miller, daqui a pouquinho a imagem voltaria, voltou. Que bom. Magath. Oscar. Magath. Brigel. Magath. Breitner. Gauss pela ponta direita, 46 minutos. Júnior ganhou. Entregando a Sócrates. Éder. Apita Clive White. Final do primeiro tempo aqui em Stuttgart. Um para a seleção da Alemanha, gol de Fischer aos 30. 0 para o Brasil. Aí está no placar eletrônico. Vamos esperar o segundo tempo. O Brasil, como o Gerson já disse, realmente não joga mal. Agora, enfrentam a duríssima seleção da Alemanha. Mas em Montevideo tomamos um gol aos 7 do segundo tempo, fizemos 4 depois. Tudo pode acontecer no futebol. Vamos aguardar os 45 minutos finais aqui de Stuttgart. Esporte e Saúde, 81, o ano do esporte na Globo. Nesse primeiro tempo. Agora, todas as vezes que a movimentação do Rummenig é exatamente essa. Ele fica no meio, ele fica na meia esquerda, na meia direita. Quando pisou um buraco nas costas de qualquer lateral, ali ele vai se meter. Mas isso todo mundo sabe e passou durante isso. É a tradição do time alemão desde que o Rummenig comanda esse ataque. Agora, nesse primeiro tempo, aconteceu exatamente isso. Ele aproveitava as descidas do Júnior. E o Júnior não voltava, nem para marcar, nem para colaborar com a defesa, nem com o meio do campo. Então vinha o lançamento e vinha a presença do Rummenig lá do lado direito. Obrigava o Luizinho a partir lá para aquele setor e o Oscar ficava sozinho no meio com o Miller. E podendo ainda entrar um homem pelo meio, estourar em cima do Oscar. Vão estourar dois homens quase sempre em cima do Oscar, porque não dá tempo também do Edevaldo chegar na cobertura. Ele vem pintando, às vezes, o Brigel pelo lado esquerdo. Então, essa movimentação de defesa da seleção brasileira é que ainda tem
algum detalhezinho errado. Agora, se corrigir isso aí, tudo bem. Porque podemos até dizer o seguinte, mas o Toninho Cerezo não precisa avançar muito. Fica um pouco para sair na cobertura de um lateral ou de um outro lateral. Mas o problema é que ele tem que acompanhar, ele é obrigado a acompanhar o toque do Zico. Não muito, pouco, mas é obrigado a acompanhar. E lá atrás fica a coisa feia. Começa o segundo tempo aqui na Alemanha com duas alterações na equipe da Alemanha. Uma prevista. E essa aí, o Schuster, entrando Dietz. E a outra não estava prevista. Saiu Schumacher, entrando Immel, número 12. Goleiro, portanto. Bem, lá vai o Brasil. Éder. Lançamento para César. Breitner. No Brasil, nenhuma alteração. Breitner. Apertava a marcação. Sócrates. Rummenig lançado. Luizinho vai para a cobertura. Saiu o cruzamento, Oscar dominou, Valdir Pérez. É um problema sério, o que o Luizinho tem que correr aí do lado esquerdo é que ele é um excepcional jogador, né? É um extraordinário jogador. Zico. Júnior. Tem Éder ali pela ponta esquerda, soca penetrando. Toninho Cerezo. Vira Zico. Boa bola, Edevaldo. Cruzamento para Paulo Isidoro. Tirou Hannes. Luizinho. Hans Miller. Rummenigge pelo miolo. Breitner. Chegava com Paulo Isidoro. Bola estourada. Tiro de meta do árbitro inglês. Clive White. Todo mundo reclama, hein? Elogios para o árbitro Clive White. Super mal. Sócrates. Zico, Toninho Cerezo. Zico. Sócrates. Paulo Isidoro. Capitão Sócrates, Edevaldo. Edevaldo telegrafou de Tomira. Recebe que é um presente meu. Com dedicatório e tudo. Júnior. Zico. Boa bola para Júnior. Grande chance. César fechou. É para ele. Olha o Zico atrás. Aparece bem colocado. Briegel. Immel. Briegel mais uma vez marcando a sua presença na partida. Breitner. Fischer. Breitner. Daí para Fischer. Rummenigge já fugiu. Oscar. Deu para você ver onde estava o Rummenigge. Éder. Zico sai para receber. Júnior. Toninho Cerezo. Éder. Zico. Lançamento na direita para Paulo Isidoro. Sócrates vai lá para a grande área. Toninho Cerezo se apresentou. Sócrates. Aconteceu mal, presenteando o jogador Dito. Breitner. 3 minutos, 20 segundos do segundo tempo, 1 a 0 Alemanha. Para Fischer Júnior. Agora sim foi bem no lance. Zico. César vai se metendo. Toninho Cerezo. Éder. Na direita para Edevaldo. Zico. Com muita vontade. Nesta quinta-feira para você, Milão e São Paulo Futebol Clube, direto de Milão. Sócrates. Toninho Cerezo. Lá vai Sócrates da grande área para ele. Boa antecipação. Hannes. Hans Miller. Para Luizinho. Éder, virando lá para Edevaldo, é o Brasil que se mantém no campo de ataque. Toninho Cerezo, tem Paulo Isidoro ali pela ponta direita, time alemão todo fechado, cruzamento de Isidoro para ninguém.
Scout Simmel. É um goleiro que tem um futuro maravilhoso. No Mundialista, inclusive, quando todo mundo dizia que o Schumacher foi uma sensação, alguns jornalistas da Alemanha diziam o seguinte: o reserva é melhor que o Schumacher. Já viram, né? O arremesso lateral para a seleção da Alemanha. Hans Müller. Magath. Lutando ali com Paulo Isidoro. César. Roubou bem a bola. Paulo Isidoro. O Zico. Vestido de Júnior. Éder pela ponta esquerda. Júnior passou para receber. Toninho Cerezo. Éder. Para Júnior, marcado pelo Magath. Fez a volta. Cruzamento lá para César, ninguém colocado na ponta direita. Himmel. Seis do segundo tempo, 1-0 Alemanha. Breitner. Foster. Do carrinho, Sócrates cometeu falta. Lançamento foi de Breitner. Magath. Rummenigge. Kaut. Apertava Zico, Toninho Cerezo, não foi. Júnior. Bem para Éder. Tentativa com César. Desvio do alemão. Marcador de César é o Foster. O Júnior recebendo. Sócrates tirou pivô, Cerezo descendo. Boa abertura. Bateu mal para o gol. Toninho Cerezo e o Paulo Isidoro reclamaram muito do Edevaldo. Esporte é determinação. 81 anos do esporte na Globo. Bola para Júnior. Éder. De chinela para Zico. Briga o marcando Zico. Não é fácil. É um jogador que marcou Maradona de perto lá no Mundialito, jogou uma grande partida. Chamando o César. Kaut. Breitner. Bola brasileira. Recomendação da defesa da Alemanha. Zico. Paulo Isidoro. Toninho Cerezo. Fischer. Combate de Sócrates. Breitner. Kaut. Absoluto Luizinho. Júnior. Toninho Cerezo. Passou mal, Toninho Cerezo. Hans Müller. Oscar. Foi seguro ali pelo Rummenigge, mas levou vantagem. Júnior. Não dá para inventar aí no meio de campo, não. Rummenigge. Fechando o Fischer, o cara aparece. Cruzamento de Rummenigge. Zico. 9 minutos do segundo tempo, permanece 1 para a Alemanha, 0 para o Brasil. Edevaldo. Sócrates. A Alemanha bastante preocupada com o sistema de defesa. Luizinho. Júnior. César pelo comando. Zico também na tabela. Bem colocado o central Rani.
Já está no aquecimento o jogador do Brasil, Renato. Vai entrar Renato na seleção do Brasil daqui a pouquinho. Fischer. Oscar. Dietz. Breitner. Postou Zico, Sócrates, César, partiu, pode ser lançado. Sai o lançamento muito mais para o zagueiro. Himmel. Dez minutos e 10 segundos do segundo tempo. Dietz. Brigal. Edevaldo. Oscar. Na ligação com Toninho Cerezo, Paulo Isidoro. Toninho vai para o campo de ataque, sempre marcado pelo Magatti. Edevaldo. Zico. Isidoro, Sócrates. Cadenciada a partida. Júnior. Cerezo, Éder. Levitou bem. Rummenigge. Vai embora. Hans Miller vai livre, livre. No meio. Fischer não viu. E foi o azar da Alemanha. Obstrução de Oscar. Mas viu Fischer. Vira de primeira. Veja o Renato aqui, aquecimento com o Gilberto Sim. Ele ia descer com bola e tudo. Cobrança para Kaut. Dois apenas da barreira. Oscar. Briga. Magat. Edevaldo cortou. Paulo Isidoro. Vai Paulo Isidoro. Boa velocidade de Paulo Isidoro. Ganha bem. Bom lance de Paulo Isidoro. Cruzou mal. Ganhou Magat. Hans Miller. Fischer. Vai pela meia esquerda. Breitner, Fischer. Valdir Pérez percebeu. Está lá o Valdir. Está certo o Valdir Pérez. Merece o aplauso o goleiro brasileiro Valdir Pérez. De vez em quando deixa o Valdir numa situação que não é fácil. É que está muito esperto o goleiro do Brasil. Hans Miller. Oscar. Lá vai Oscar. Lançou mal para César. Kaut. Magat. Brigal. Na tabela. Luizinho chegando, tocando pela linha de fundo. Pressão da Alemanha, momentos difíceis para o Brasil. Vai sair César da seleção do Brasil. Entrando Renato. E a cobrança do escanteio para a seleção da Alemanha. Aos 13 minutos e 40 do segundo tempo, a substituição na seleção do Brasil. Lançamento fechado, Luizinho. Kaut. Outra vez Kaut. Com a mão. Toque de Éder. Nesta quinta-feira, direto de Milão para você, mais uma internacional e mais um com o futebol brasileiro. São Paulo Futebol Clube enfrentando o Milan. Lançamento fechado, Magat, passa a busca do gol e não entra. Escanteio da Alemanha, 3 minutos que a Alemanha não sai daí.
sendo aquecido Al Golder, número 15. Gauss vai bater o escanteio. Sócrates. Breitner. Bom, Valdir Pérez agora dominou. Vamos ver se o Brasil consegue sair daí. Edevaldo. Paulo Isidoro. Abertura para Júnior. Chamado Paulo Isidoro, livre de marcação. Renato ali pela meia esquerda, poderia ser lançado. Júnior. Toninho Cerezo penetrando. Lá vai Cerezo, bateu! Gol! Sensacional, golaço Cerezo! Empata o Brasil em Stuttgart. Toninho Cerezo acertou uma bomba lá na gaveta. Um para o Brasil, um para a Alemanha em Stuttgart. Toninho Cerezo dizia hoje pela manhã: eu gosto de fazer gol contra a Alemanha. Ele repetiu quase que o que houve em Montevideo. Só que esta vez ele chutou um pouco antes. Um para o Brasil, um para a Alemanha em Stuttgart. E o Brasil estava num sufoco danado, Gerson. Exatamente, você se referia a isso, aos dois minutos que a bola não saía de dentro da área brasileira. Mas o que eu disse ali no primeiro tempo, da intermediária alemã para dentro da área alemã, o nosso time está bem, está tocando bem. O problema só é de marcação e mais nada. O time brasileiro continua jogando bem desde o primeiro tempo. Um pouquinho mais de calma, da intermediária adversária para dentro da área adversária, a coisa vai bem para o selecionado brasileiro. Já estamos ganhando o meio do campo. Embora tenhamos três contra quatro elementos, quatro jogadores da Alemanha. Mas ganhamos o meio do campo até agora. Luizinho dominando bem para a seleção do Brasil. 1-1 em Stuttgart. Um de Fischer e um grande gol de Toninho Cerezo. Isidoro. Edevaldo. Paulo Isidoro recebe falta. Paulo Isidoro se mexendo bem nesse segundo tempo. 17 minutos e 20 segundos. Vai sair Fischer. Torcedor não gosta da substituição, não. As vaias são para o técnico. Não são para o Fischer, não. Al Golder, número 15 no lugar de Fischer. Cobrança de falta para a seleção do Brasil. Edevaldo. Sócrates. Toninho Cerezo. Luizinho. Júnior. Sócrates ali pela meia. Luizinho. Renato, boa bola para Luizinho. Boa bola para Luizinho. Júnior. Lá vai Renato para a grande área. Éder do cruzamento. De cabeça, Luizinho. Esporte e determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Lançamento para Imel. Quinta-feira tem mais futebol internacional para você. Brasil e Itália. Pelo Brasil, o São Paulo. Pela Itália, o Milan. 3:30 da tarde. Edevaldo. Renato, que aliás fez um grande treino ontem. Toninho Cerezo, autor do gol do Brasil. Éder. Cerezo passou para receber lá na frente. Boa bola de Éder para Cerezo. Escanteio ou tiro de meta? Quatro deu escanteio. Clive White. Bateu Cerezo. Imel. Saiu no terceiro andar. Só faltou a asa delta para o goleiro Imel. Al Golder. Levou os outros. Scout. 1-1 em Stuttgart. Magath. O time do Brasil acerta a marcação aí. Malcaut,
Renato. Foster. It. Brigel. Edevaldo desviou. Esporte e Saúde, 81 anos do esporte na Globo. Dominando Foster para a seleção da Alemanha. Aí tranquilidade brasileira. Toninho Cerezo. Júnior. Luizinho Cerezo. Oscar, Sócrates, Renato vai abrindo lá na ponta direita para receber, não recebeu. Toninho Cerezo, Éder, bateu de bico de chuteira. Imel. Breitner. Levando a três jogadores brasileiros, Magat. Sócrates na bola, perfeito. De calcanhar, Éder. Zico. Júnior desce como ponteiro. Sócrates vai ali para o comando. Zico. Sócrates, olha a tabela saindo. Sócrates. Escanteio é do Brasil. Escanteio. O árbitro ia voltando para o meio de campo, mas a bola bateu. Mas a tabela dos dois. Se o Sócrates insiste, o Zico estava colocado entre os dois zagueiros. Quer dizer, se o Sócrates toca de primeira, né? Tem um grupo de brasileiros, aliás, tem vários grupos. Tem de gente do Brasil aqui, porque todos que estavam na Europa passeando, marcaram um encontro aqui em Stuttgart. Éder bateu pro gol. E não. Bandeira marcava impedimento. De quem tinha sido o Zico. Edevaldo corta. O arremesso lateral para a seleção da Alemanha. Vale a pena a gente sempre ver uma tabela maravilhosa feita por dois grandes jogadores de talento. Raciocínio sempre em 10, né? Enquanto os outros contam até 5, eles contam até 10. Hans Miller. Presente para Zico. Olha o Toninho Cerezo, vai embora. Ninguém acompanha Cerezo. Passou ali Paulo Isidoro, derrubado Cerezo. Não marca, Clive. Clive White. Ficou com o Clive Thomas na cabeça. Que não tem nada a ver com o Clive White. Hans Miller, Júnior, Breitner. Sócrates cortou. Bola colocada pela linha de fundo, tiro de meta para a seleção do Brasil. O placar em Stuttgart, 1 para a Alemanha, 1 para o Brasil, Toninho Cerezo. Lançamento fora da grande área de Valdir Pérez. O Schuster está assistindo o jogo. Luizinho. Oscar. Zico. Sócrates. Lá na ponta direita para Renato. Dito. O arremesso é do Brasil. Renato indica a posição ali para alguém na grande área. Renato. Evita o combate do primeiro. Zico. Renato. Os dois iam arrumando uma confusão na retaguarda da Alemanha. Não quis saber de brincadeira ali o Hannes, não. Deu um bico para fora. 24 minutos do segundo tempo. 1-1. Brasil chegando mais perto do segundo gol. Cobrança para Éder. Bateu fechado. Estava dentro do gol, hein? Olha o cruzamento. Toninho Cerezo. Paulo Isidoro. Tentativa com Toninho Cerezo. Mas o Éder está demais. Júnior. Boa bola para Paulo Isidoro. Afasta bem de cabeça, Caldes.
Paulo Isidoro e Rimeão. Naquele lance, o árbitro Clive White estava bem colocado na linha de gol, que a bola não entrou não, mas deu a impressão que a bola estava lá dentro. Olha o Derval. Olha o Golder. Passou o pé, Renato. Esporte e Saúde, 81 anos do esporte na Globo. Lançamento errado do Júnior para o Renato. De 5 minutos, 30 segundos, segundo tempo, em Stuttgart, 1-1. Forster, Júnior corta, Zico, Renato, Sócrates vai lá pela meia direita. Lançamento de Renato para ele. Cortou de cabeça Forster. Dit, Breitner. Brigel. Paulinho Cerezo derrubou o Oscar, quase. Quase derrubou. Lançamento para Bagat. O arremesso é alemão. É arremesso, sim. Gauss. Virou Hans Miller, de Paulo Isidoro. Sócrates sai de primeiro, o Brasil. O Éder está livre na ponta esquerda. O Edevaldo não chega. E o Éder reclama, gesticula fora do vídeo. É claro, ele estava correndo livre, livre, livre. Aí o Tele. Às vezes a gente não sabe se o Tele está falando baixinho ou está mascando. Ele fica mascando o palito de fósforo os outros todos. Foster. Oscar. Corta bem para a seleção do Brasil. Toninho Cerezo. Paulo Isidoro. Edevaldo. Toninho Cerezo. Renato e Zico pelo miolo. Cerezo viu e queria isso. O arremesso é brasileiro. Isidoro, bonito lençol. Tem Sócrates. Virando para Luizinho. Júnior está um pouco mais à frente. Lá vai o Brasil. Isidoro fechando pela meia. Está Júnior. Falta. Falta de Hans Miller. Éder e Zico, dois candidatos seríssimos para essa cobrança. Muito mais para o Zico. Se fosse lá do lado direito, seria muito mais pro Éder. Qualquer um deles vale, hein? Barreira da Alemanha colocada um pouco à frente. Passou Éder pela bola, vai Zico. Não, Júnior. Bateu bem, bateu na trave e não entrou! Campo, o juiz confirmou. Gol do Brasil, Júnior de falta. Bateu dentro, sim, mas não tem menor dúvida. A minha exclamação foi a seguinte: bateu e não entrou? Um ponto de interrogação. Mas ela bateu e entrou. Brasil 2, Alemanha 1 em Stuttgart. Gerson. Agora, depois desse segundo gol, o Brasil já vinha jogando bem, já vinha merecendo. Foi uma boa cobrança do Júnior, chegou o goleiro Imel um pouco adiantado. Agora, o problema é segurar um pouco mais o jogo, porque ganhando, eu disse ainda há pouco, a meia cancha, ele praticamente, o Brasil liquida a partida. Segurar um pouquinho a defesa, não precisa mais zagueiro nenhum avançar, ficar nisso aí mesmo.
e deixar do meio do campo para frente o jogo um pouco mais aberto, principalmente para o Turim Interesse, que está se mexendo com a maior facilidade pelo meio e pelas laterais. Luizinho domina para a seleção do Brasil. Olha o lançamento para Júnior, é bom. Renato fecha, Paulo Isidoro também. Ainda Júnior, grande finta. Olha o Brasil chegando. Tocou no zagueiro, escanteio do Brasil. O Brasil vira o jogo na Alemanha. 2 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Um de Cerezo, outro de Júnior. Em Montevideo, o primeiro foi o Júnior de falta, depois o Cerezo. Aqui inverte. Faltam 2. Serginho não está jogando. O Renato está. Tudo bem. Aí a cobrança do escanteio para a seleção do Brasil. Lá vai Júnior. Paulo Isidoro. É a segunda que ele ganha, hein? Tiro de meta para a Alemanha. Esporte é determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Oscar coloca pela linha de lado, arremesso lateral para a seleção da Alemanha. Faltando 14 minutos para terminar no Neckar Stadium. Rastida. Cruzamento perigoso, Valdir Pérez. Foi empurrado, hein? Todo mundo na bola e Sócrates coloca pela linha de fundo. Mas o Valdir Pérez, quando subiu, foi estagiado. Quatro não deu. Veja bem. O jogador da Alemanha foi lá com ele. Está contundido o Valdir Pérez. Foi outra grande saída do Valdir Pérez. Foi outra grande saída. É aquele detalhe. Tudo tem a sua hora. Houve a hora da crítica para o Valdir Pérez. Agora é a hora do elogio para o Valdir Pérez. Fez uma grande partida em Wembley. E faz uma grande partida hoje aqui. Estava sendo aquecido o Paulo Sérgio. Uma medida de segurança, é claro. Se o Valdir não tiver condição, já entra mais ou menos aquecido. Já recuperado o Valdir Pérez. Que estará quinta-feira defendendo o São Paulo Futebol Clube na partida contra o Milan. Será mostrada para você. Oscar, excelente por cima. Lá vai Éder. Está certo. Tocando lá para a ponta direita para Paulo Isidoro. Quando apertava a marcação, derrubou. Toninho Cerezo acaba cometendo falta. 32 minutos 40 segundos, 2 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Gaut, Hans Miller, Breitner, Oscar, grande bola, Zico, Renato vai fugindo. Toninho Cerezo. Daí para Valdir Pérez. Edevaldo. Paulo Isidoro. Largou a bola para Sócrates. Breitner. Levou a marcação de Sócrates. Rumenic fugiu no comando. Lançamento é para ele. Virou. E a bola tocou no jogador do Brasil. Ele deu mão. Penalidade máxima, marcou o árbitro, Clive White. Marcou pênalti o árbitro inglês. Vamos rever o lance. No cruzamento de Rummenig. Deu sim. O jogador estava com os braços erguidos. E o árbitro acabou achando que ele foi com intenção. Penalidade máxima, favorece a seleção da Alemanha aqui em Stuttgart, aos 34 minutos, para a carreira de Valdir Pérez, só faltava defesa. Vamos torcer, é um goleiro que tem sorte em penais, é um goleiro que vai para um canto, se a bola for lá, não sei não, hein? Atenção, Breitner. Valdir Pérez! Brasil vai para cima do árbitro Clive White.
Mas o Valdir Pérez é sim, ele vai para um lado. Vamos rever. Se mexeu antes. Se mexeu antes. Mais real do que imagem possível. Por mais que a gente queira, a regra manda o seguinte: tem que ficar em cima da linha de gol até o tiro. Se não, não pode. É o que está explicando aí o árbitro inglês. Por mais vontade que a gente tenha para dizer o seguinte, que está errado, mas não está não, está certo, o árbitro está certo. Valdir, vamos lá, Valdir. Bom, a questão de palpite, bate no mesmo canto ou não? Vai o Derval. Breitner, com a mão na cintura, lá vai Breitner. Valdir Pérez, sensacional! Sensacional, Valdir Pérez! Agora ele é abraçado pelo time inteiro! Aí, Valdir! Um goleiro que merece essa defesa! Merece! Daí a cobrança do escanteio para a seleção da Alemanha. Oscar. Vai bater o Breitner. Paulo Isidoro Olivia. O arremesso lateral é para a Alemanha. Permanece 2 para o Brasil. 1 para a Alemanha. Éder. O time da Alemanha está todo no ataque. Está difícil, hein? Bandeirinha marcou tiro de meta. Esporte e Saúde, 81, o ano do esporte na Globo. Gerson, saiu o Valdir Pérez. Bom, nessa segunda batida de pênalti, o Valdir saiu de novo, mas infelizmente pegou e o árbitro não mandou voltar. Mas ele está certo, Valdir está certo. Tem que testar os nervos, no caso do Breitner ou do batedor de pênalti. E o Valdir sabe fazer isso muito bem. É um bom goleiro. O time do Brasil precisa um pouco mais de calma. Está vencendo por 2-1. Virou um jogo muito bom. Continua comandando e mandando e desmandando no meio do campo. É só ter um pouquinho mais de calma que nós podemos até fazer o terceiro gol. Lá vai a Alemanha com perigo, cruzamento para Magath, Luizinho aparece. Outra vez Luizinho, escanteio da Alemanha. Serão os 8 minutos mais longos dessa excursão. 37 minutos, 8 para terminar. 2 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Valdir Pérez, sensacional da cabeçada de Magath. Mas o Valdir, o negócio é o seguinte. Está demais. Impressionante, não tem mais adjetivo para ele. Magath subiu lá em cima. Tocou para baixo. E ele no reflexo, puro reflexo, veja bem. Que defesa. Brasil com a posse de bola. Zico, para Toninho Cerezo. Olha o Cerezo, olha o terceiro derrubado. E agora? Foi antes ou foi dentro? Foi antes. Foi antes, o árbitro marcou quando o Toninho Cerezo iria marcar o terceiro gol do Brasil. Zico na bola. Há um cheiro de gol aqui no Neckar Stadium. Zico pode colocar o Brasil com 2 gols de vantagem e acabar de vez com esse nervosismo. 39 minutos, segundo tempo. 2 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Logo após a segunda edição do Jornal Nacional, você verá o compacto dessa partida maravilhosa. Lá vai Zico por cobertura, bateu! E não! Ele bateu na trave! A bola não entrou, não! Ele bateu na trave e a bola saiu! Vamos ver se vocês entendem. O goleiro subiu, agarrou. Quando ele virou, ele bateu na trave, com a bola, o rosto e tudo. E a bola saiu. E o Zico tem a impressão... Teve a impressão que ela entrou. Cobrança para Júnior. Lançamento lá, quase fora da grande área. Vai Paulo Isidoro.
O árbitro já marcava a falta de Paulo Isidoro. 39 minutos 40 segundos. Esporte é vida, 81 anos do esporte na Globo. Lá vai Toninho Cerezo, derrubado. Falta marcada e o jogador brasileiro sentindo ali o Zico. Sentindo bastante o Zico, a coxa. 5 minutos para terminar. O Brasil vence por 2-1. Com lances que passam para a história do futebol. São aqueles lances que vão para o arquivo. Por isso que o Tele está preocupado. Depois de virar o jogo, realmente não dá para ceder um empate. Se bem que também se empatar, tudo bem. Mas a vitória tem um outro sabor. Quinta-feira, o São Paulo Futebol Clube com todos os seus jogadores enfrentando o Milan. Numa transmissão que faremos direto de Milão para você. A seleção brasileira retorna amanhã à noite. Os jogadores do São Paulo seguem amanhã cedo para Milão. Valdir Pérez, Oscar, Zé Sérgio, Renato, Getúlio. Vai se recuperando o Zico. Cobrança de falta para a seleção do Brasil. Júnior parece que vai bater de novo. Quatro na barreira, Éder também. Vai, Júnior. Autorizado pelo árbitro Clive White. 2-1 para o Brasil. Passou, é Éder, uma bomba. Passa a direita do goleiro, Gimel. O Imer nem se mexeu. Veja a bomba de Éder. Olha onde ela passou. 42 pelo tempo regulamentar. 2 para o Brasil. 1 para a Alemanha. Edevaldo. Sócrates, 3 jogadores na marcação. Vai entrar Vitor do time do Brasil. Zico tentando. Brigel. Foi para a bola. Usou o corpo todo. Caldo. Daí para disso. 42 minutos do segundo tempo, 2-1 para o Brasil, Rummenigge lançado. Saiu com a bola e tudo, arremesso brasileiro. Esporte é disciplina. 81, o ano do esporte na Globo. Vai deixar o gramado sem a menor condição de jogo. Entra Vitor. Bastante aplaudido, Zico. O arremesso lateral para a seleção do Brasil, 43 pelo tempo regulamentar. Sócrates, cercado ali por 2. Boa pinta, Vitor. Toninho Cerezo. Tentativa no campo de ataque com Paulo Isidoro. Dominou Paulo Isidoro. O Éder passou. Paulo Isidoro. Do outro lado, Toninho Cerezo quase que pega o rebote. Breitner. 43 e 30. Oscar. Derrubado pelo Rummenigge. Está certo o árbitro. Cobrança para a seleção brasileira. Edevaldo. Sócrates. Chamou Júnior. Time da Alemanha procura a bola. Lateralmente para Edevaldo. Sócrates vai se metendo no campo de ataque. Edevaldo para Sócrates. Levou Sócrates, ninguém pelo comando. E ele está fazendo o gesto. Tem que parar, aprender. Ainda Sócrates. Olha o domínio de Renato. Parou, pé direito por cobertura. Tenta o canto direito do goleiro Imel. Tiro de meta para a Alemanha. É 4 minutos e 20 segundos. O árbitro vai cortar 1 minuto. Está todo mundo querendo que o jogo acabe. Magath. Breitner.
Breitner. Rummenigge. Lançamento para a grande área. Éder. Deixou a bola sair. Este finalzinho de partida, a opinião de Gerson. Bom, mais uma vitória do selecionado brasileiro, esse giro pela Europa. Um bom teste para a seleção brasileira, ou foram bons testes para a seleção brasileira. Agora é arrumar a casa definitivamente. Gerson, termina o jogo em Stuttgart com vitória do Brasil, 2-1, encerrando a excursão de forma brilhante, de forma invicta. E Valdir Pérez é o jogador mais solicitado pelos repórteres fotográficos. Fim de jogo em Stuttgart. Daqui a pouquinho vocês terão Raul Quadros do gramado de Stuttgart.